Deus, o que faz as mãos do Senhor Jeová. Ele fere e sara, defende e prepara e põe um lugar. Faz fogo descer, a terra tremer, ele faz o que quer. Do primeiro homem, tirou uma costela e fez uma mulher. E até Satanás. Eita glória! Bom dia, povo de Deus. Bom dia, povo santo. Bom dia, Pai do Senhor Jesus. A paz, minha pretinha, a paz do Senhor. A paz do Senhor, meu pastor. A paz do Senhor, família linda. Bom dia, bom dia, bom dia. Um dia abençoado para nossas ovelhinhas amada. Nós acabamos de receber aqui, é, né? Sim, pastor. Esses mimozinhos. Pastor, da... deixa eu terminar meu bom dia. Tá bom, fala então. Aí nós ganhamos já, pastor, já cortou, né? Pois fala. Bom dia, né? Que Deus abençoe a cada um, as nossas ovelhinhas de perto e à distância. E nós ganhamos um mimozinho, né? Do Ateliê 112, não é isso? É, do Ateliê 112, lá do Acre, né? E a pastora ficou curiosa com esse sinalzinho de som aqui, que a gente não sabe o que, que é. Se não, aí se toca, nós sabemos como é que faz para ouvir. Tem nos dois, irmãos. Se alguém souber, fale aí, olha. A gente até, entrou em contato, nós queremos agradecer o carinho do Ateliê 112, que mandou esses Aleluia. Presentes para... Deus abençoe. Para várias pessoas aqui da igreja, né? Glória a Deus, louvado seja o nome de Jesus. Grande e poderoso. Amados, às vezes nós não imaginamos a grandeza de Deus, a eternidade desse Deus tremendo, desse Deus que cuida de nós, que nos ama. Você sabe que eterno é tudo aquilo que não tem fim. Mas o que é eterno afinal? Só Ele mesmo. Não tem mais nada eterno. O que é que você pode definir como eterno? Como imutável. Como alguém que não muda, é Deus. Nosso Deus, Ele é eterno, o tempo não é suficiente para medi-lo. Deus é o mesmo ontem, hoje e será sempre. Aleluia. E através de Jesus temos a oportunidade de vivermos eternamente com Deus. Jesus venceu a morte, através dessa vitória fomos salvos e venceremos eternamente com Ele. Deus é eterno, seu amor não tem fim e a sua misericórdia dura para sempre. Aleluia. Que coisa linda, né? Mas Ele tem preceitos, Ele tem normas, Ele tem instruções para nós que somos filhos e filhas de Deus. Olha o que diz Romanos capítulo 6, versículo de número 23. Pois o salário do pecado é a morte, mas o dom gratuito de Deus é a vida eterna em Cristo Jesus nosso Senhor. E aqui está dizendo, amor, que é gratuito. É verdade. É a vida eterna. E não é uma vida eterna comum. É uma vida eterna com Jesus. E Ele dizia, eu ficarei com vocês para todo Aleluia. O sempre. Olha o que fala aqui em Jeremias capítulo 10, versículo 10. Mas o Senhor é o Deus verdadeiro, Ele é Deus vivo, o Rei eterno. Quando Ele se ira, a terra treme. As nações não podem suportar o seu furor. Aleluia. As nações não podem suportar a ira de Deus. Você veja, por exemplo, hoje você vê uma nação passando por um terremoto, por um tsunami, por tornados, por vendavais, por chuvas intensas, você vê o estrago que faz. Imagine o poder de Deus manifestado através da ira dele. Aleluia. Mas olha aqui o que, é que Deus diz para consolar o nosso coração em João 5:24. Eu asseguro que ouve a minha palavra e crê naquele que me enviou tem a vida eterna e não será condenado, mas já passou da morte para a vida. Que Aleluia. Palavra maravilhosa. Ele está dizendo que quem caminha com Ele passou da morte para a Glória vida. Glória a Deus. Por quê? Porque tem a vida eterna. Nós somos eternos. E quando temos Deus, temos uma eternidade para ser vivida ao lado dEle. Veja o que está em Eclesiastes capítulo 3:11, na nova tradução na linguagem de hoje.
Ele fez tudo apropriado ao seu tempo. Também expôs o coração do homem o anseio pela eternidade. Mesmo assim, ele não consegue compreender inteiramente o que Deus fez. Aleluia. E outras versões, Deus colocou no coração do homem, quando diz homem, homem e mulher, ele colocou no coração do homem o sentimento de eternidade. Aleluia. Pois é. E aqui nós vamos ver no livro do profeta Isaías, no capítulo 57, no versículo 15, que está escrito: pois assim diz o alto e sublime que vive para sempre. Vive para sempre. E cujo nome é santo. Aleluia. Aleluia. Habito num lugar alto e santo, mas habito também com um contrito e humilde de espírito, para dar novo ânimo ao espírito do humilde e novo alento ao coração do contrito. Aqui você vê Deus falando da morada celestial. Eu habito num alto e sublime trono, mas habito também no coração daquele que é humilde. Aleluia, verdade. Olha que maravilha esse Deus. Quando você começa a imaginar na grandeza de Deus, no poder que Ele tem, na força criadora de Aleluia. Todas as coisas, a palavra de Deus vai dizer que Deus traz à existência o que não existe. Verdade. Ele ordena e acontece. A palavra de Deus vai dizer que Ele chama as estrelas pelo nome. Veja que coisa mais maravilhosa está escrita na palavra de Deus com relação a isso. E nós nos lembrarmos que esse Deus, Ele se lembra de nós, Ele nos ama, se preocupa conosco, deseja a nossa salvação. A palavra de Deus vai dizer que Deus não tem alegria na morte do pecador, mas sim na morte do justo. Olha que coisa maravilhosa. Salmo 41, versículo 13. Louvado seja o Senhor, o Deus de Israel, de eternidade em eternidade. Amém e amém. Segundo a sua palavra, segundo o livro. Aleluia. Olha o Salmo 90, versículo 12, o que é que está escrito? Antes de nascerem os montes e de criares a terra e o mundo, de eternidade em eternidade, tu és Deus. Uma vez aquelinha, minha filha, era muito criança ainda, e ela me fez uma pergunta assim, não me esqueço nunca disso, por causa do rostinho dela. Ela disse assim: pai, Deus criou o mundo? Isso foi. E quem criou Deus? Aleluia. Ela era jovem, não tinha nem 10 anos. E quem criou Deus, pai? Muitas crianças fazem essa pergunta e adultos também. Quem criou Deus? E a resposta é: Deus é a própria existência. Aleluia. Deus, Ele é a própria existência. E tudo que existe foi Ele que criou. Todas as coisas. Se você for analisar direitinho, a gente quando vê as imagens de pássaros, da natureza, da grande variedade de plantas, de árvores, a gente começa a imaginar a grandeza desse Deus, que é capaz de criar coisas tão maravilhosas como essa. Se você for analisar a pintura dos pássaros, é algo que realmente nos deixa maravilhado. Pássaros que homem nenhum pintor do mundo conseguiria criá-los. Coisa linda. Fazer com que eles voassem. Pássaros que voam continentes inteiros, que passam horas voando em busca de lugar para procriar. Pássaros das mais diversas cores, dos designs em suas asas, em sua cabeça, na sua cauda e seu rabo. E você fica olhando esses pássaros e imaginando assim: poxa vida, a mente humana não seria capaz de criar tal coisa. Aleluia. Isso nos faz ver a beleza de Deus. Ele realmente é, como diz aquele hino maravilhoso, Ele é o maior pintor do mundo. Veja a diversidade de cores. Lindo. E o mais importante de tudo isso é o que Jesus Cristo falou na palavra, que por que você está preocupado com o alimento, com o pão de cada dia, se Ele dá às aves que não plantam, que não regam, que não armazenam celeiros, não os dará também a vós, homens de pequena fé? Aleluia. Então nós podemos ver a grandeza de Deus nessas coisas que para aos nossos olhos parecem simples,
Mas você já pensou se nós, os homens e as mulheres, fossem criar essa diversidade de coisas? Essa beleza que existe na natureza, nós não seríamos capazes de criar isso. Aleluia. Não seríamos capazes. Somente um Deus tão grande poderia criar coisas tão maravilhosas assim. E é olhando para essa imagem da natureza, louvado que nós queremos orar hoje. Porque Deus criou todas as coisas e deu ao homem e à mulher para, aleluia, desfrutar. Que pena que muitos destroem a natureza e muitos não compreendem qual é o real sentido da vida e o amor de Deus por cada criatura. Então vamos orar dizendo: soberano Deus, eterno e poderoso Pai. Pai querido, Deus amado, grande é o Teu nome, o Teu poder, a Tua honra e a Tua glória. Deus, nós louvamos o Teu nome e agradecemos pela beleza da natureza, pela beleza que o Senhor colocou, Senhor, no coração do homem, fazendo dele a Tua imagem e a Tua semelhança. Ah, Pai querido, Deus amado, nós queremos agradecer, Deus. Obrigado, Senhor. Sim, Paizinho, agradecer por tanta beleza, Jesus, obrigado, tantas coisas maravilhosas que o Senhor criou para o homem. E queremos aproveitar, Pai, para pedir perdão, porque sabemos, Deus, que o homem tem sido ingrato para com o Senhor. Não tem compreendido o Seu amor, Senhor, os Teus desígnios. Aleluia. Não tem compreendido a missão que eles têm aqui na terra. Mas, Pai, nós louvamos o Teu nome. Pelo pão que é colocado na mesa de cada um dos Teus filhos e filhas. Louvamos o Teu nome pela vida que o Senhor tem preservado, pelos milagres que o Senhor, aleluia, tem realizado, Senhor, pelos funerais que o Senhor tem cancelado, pela proteção, pelos livramentos, pelo Teu amor sem medida, Deus. Nós louvamos o Teu nome e agradecemos pela vida de cada criança, Senhor, de cada ancião, anciã, de cada um dos Teus filhos e filhinhas. Sim, que apesar, Deus, Senhor, de estarem velhinhos, sabem que foi a Tua mão poderosa que os sustentou durante todo esse tempo. Sim. Ah, Deus, obrigado, Deus, porque nós sabemos que não merecemos tamanho amor. Sim, meu Deus. Obrigado, Deus, porque sabemos que não somos capazes de criar nada do que foi criado. Sim, pelo Teu, Pai, poder. Mas o Senhor tudo criou para nos dar. E nós louvamos o Teu nome e agradecemos. Agradecemos, Pai, pedindo a Tua mão protetora, a Tua mão santa sobre a vida de todos. Sim. Pedindo, Pai, que o Senhor abra as portas para abençoar os que estão desempregados. Oh, Deus, abençoa. Abre as portas, ajuda Teu povo com as oportunidades para que vivam na Tua presença, cheios do Teu Santo Espírito. Abençoa, Deus, a todas as irmãs e irmãos que são dizimistas, ofertantes desta obra, abençoa, que com amor, Senhor, no coração, Senhor, nos ajuda a fazer a Tua obra, Senhor, ganhar almas para o Teu reino e a socorrer tantos, Senhor, necessitados. Deus. Recompensa-os, Deus, Senhor, e que a Tua beleza, aleluia, reflita em cada um de nós. Que possamos representar a Tua, Senhor, imagem, Deus, e semelhança, Pai, com a certeza de que o Teu olhar misericordioso é sobre as nossas vidas. Ai, abençoa, Deus, os que têm votos e propósitos, os que pedem oportunidade para, Senhor, ajudar esta, Deus, obra. Abençoa, meu Pai, poderosamente cada um dos Teus filhos e filhas, Deus, que com amor no coração, Deus, tem abençoado a Tua obra. Deus. É a nossa gratidão no nome de Jesus Cristo. Amém. Hoje e sempre. Amém. Aleluia. Amém. Que coisa linda esses pássaros. Irmãos, você consegue, natureza, né? Você consegue ver a alegria da natureza na criação de um Deus tão maravilhoso. Aleluia. Olha que coisa maravilhosa. E o recado que fica hoje é o Deus que sustenta esses pássaros. Sem que eles plantem, sem que regue nem armazene. Aleluia. É o Deus que sustentará você, sua família, sua casa. Receba essa palavra do seu coração e dê glória ao Deus Todo-Poderoso. Amém? Nosso coraçãozinho, amor. Cheio do nosso amor coraçãozinho de Deus. Cheio do amor de Deus. Obrigado. Inscreva-se aqui no canal. Dê o seu like. Compartilhe. Não custa nada. Coraçãozinho. Um beijinho no coração dos irmãos. Esse aqui é aqui muito, esse coraçãozinho. Muito lindo, né, amor? É, Senhor. Beijo. Abraço cheio do Espírito Santo em cada uma das nossas ovelhinhas. Muito obrigado por ter estado conosco.
Inscreva-se no canal, ajude, compartilhe, viu? Daqui a pouquinho, O Culto no Lar. Vamos glorificar o nome do Senhor. Em nome de Jesus, fique na paz. Deus abençoe. Deus abençoe a todos. Beijo.